Ela eliminou 21 quilos aos 61 anos com chip de magra. Quem acha que depois dos 40 é impossível emagrecer? Dos 50? Dos 60? Sim! Vou entrevistar hoje uma aluna que instalou o chip de magro aos 61 anos e eliminou 21 quilos. Essa é uma das duas histórias que a gente vai ver, contar juntas hoje, para inspirar vocês, mulheres que já tinham tentado de tudo para emagrecer e achavam que não tinha mais solução. Quem é nova por aqui pensa: meu Deus, chip de magro, mas essa inventaram agora, que loucura! Deixa eu contar uma coisa, minha linda. Primeiro, seja muito bem-vinda. Chip de magro é só uma forma de falar, tá bom? Significa emagrecer a sua mente. É como se a sua mente te impulsionasse a fazer as coisas que depois você se arrepende. Você faz, você come descontroladamente ou exageradamente, ou às vezes até de forma compulsiva, e depois você fala: chega, nunca mais vou fazer isso. E quando você vê, você está fazendo isso de novo. Ou você emagrece fazendo as loucuras, emagrece o seu corpo, emagrece, passa um tempo e volta a engordar tudo de novo. Por quê? Porque você não emagreceu a sua mente. Ela volta e vai te convencendo a fazer tudo que você fazia antes e você volta a engordar. Não tem como emagrecer o corpo sem emagrecer a mente. Então, instalar o chip de magro é uma forma de falar para um treino da mente, que sim, é aqui que você tem que treinar. E seguinte, essas mulheres, onde elas começaram tudo? Onde? Num evento, num desafio gratuito que está prestes a acontecer. Ah! Semana do emagrecimento definitivo. Esse desafio, minhas amoras, eu faço poucas vezes no ano. Inclusive, a que vai acontecer mês que vem, setembro, que tá aqui já, ó, é a última desse ano, tá? Todas elas começaram num desafio como esse, porque esse desafio, minhas amoras, vai mudar a vida de vocês, tá? O desafio é gratuito, tem uma semana de esquenta. Então, a semana de esquenta começa no dia 12 de setembro, aqui já começa tudo. Depois, dia 19, é onde começa o desafio propriamente dito. Aqui vocês vão conhecer e aprender o passo a passo desse método que emagrece a mente, que instala o chip de magra. Aqui vocês fazem um teste gratuito para ver se você tem o chip de gordo ou o chip de magro instalado. E é um teste extremamente preciso, é incrível. E por que que eu tô falando isso? Porque eu vou entrevistar essas duas amoras hoje. E elas vão contar quando fizeram essa semana, como foi, depois decidiram aplicar o método, tá bom, minhas lindas? Então, assim, ó, quem já fez a inscrição? Ó, esse desafio mudou a minha vida, só venham. Ai, Fininha Fernandes, maravilhosa. Pra fazer inscrição, postei ontem o vídeo, tá? Mas fiquem bem tranquilas. Seguinte, aqui no Facebook, tá no link do vídeo para fazer a inscrição. Aqui no YouTube, no gravado, tá? Vai estar aqui embaixo no link, o link na descrição também, porque daí a gente só precisa alterar ali certinho na descrição. E no Instagram, tá na bio, na página principal do meu Instagram. Então, ali tem a minha página principal, tem a minha fotinho dos stories, é só abaixar um pouquinho, tem uma linha azul escrito Desafio de Emagrecimento Gratuito. É só apertar ali, colocar o seu nome, o seu e-mail, e aí eu mando no seu e-mail o calendário, tá bom? Então, vamos começar a nossa semana de inspiração, conversando com essas mulheres reais, essas mulheres. Ó, eu sou turma 12, tá determinado. Ó, Mariusa, já gravei o seu nomezinho. Já gravei seu nome, minha mora, só vem. E depois, tá? Eu sempre faço um desafio gratuito, uma semana incrível de transformação. Já tive assim, ó, centenas de milhares, de verdade, tá? De depoimentos de como foi fazer esse desafio das edições anteriores. E depois do desafio, eu abro vagas para o meu programa de emagrecimento Pense Leve, para quem quiser, até porque são poucas vagas, são vagas restritas, são vagas limitadas, tá bom? Então é depois da semana do emagrecimento que eu abro as vagas. E aí, para quem quiser, porque o desafio é para todo mundo e é transformador para todas, todas. Me contem aqui, quem que já fez o desafio e foi lindo, maravilhoso? Fininha Fernandes já contou, né? Ó, essa semana muda vidas, olha aqui. E aí, depois, tá? Dia 26 de setembro é a inscrição, a abertura da última turma do ano para quem quiser. E daí, mais pertinho lá, eu falo todas as informações, tá bom, minhas lindas? Porque o importante é a transformação que vocês vão ter a partir de agora, a partir de hoje. Beleza? Combinado? Quem é nova por aqui? E talvez você está chegando por conta do desafio, né? Uma amiga sua convidou, te marcou no post. Eu faço aqui lives todos os dias de segunda a quinta, 7h30 da manhã, tá? Eu foi ótimo fazer o desafio. Mas então todas as semanas tem, de segunda a quinta, 7h30 da manhã, tem live de conteúdo para vocês, lives incríveis. O desafio é melhor ainda. Sim, é possível. Mas já fica aqui desde já.
Se você não pode estar ao vivo nas lives, elas ficam. Olha, eu fiz o desafio de 3 quilos na semana. Meu Deus, é muita coisa isso. Muita coisa. As lives sempre ficam salvas, tá bom? Aqui, ó, de segunda, quinta, 7h30 da manhã. Mas o desafio é diferente. O desafio, por isso, tem esse calendário, para que vocês possam seguir tudo bonitinho, porque tudo sai do ar ao final do desafio, tá? Por isso que é um desafio. Precisa estar aqui, precisa seguir. Beleza? Então vamos compartilhar para a gente já começar a nossa semana de. Olha só eu, setembro fará 2 anos que você mudou minha vida na semana do desafio. Janete, maravilhosa! Fez o desafio há 2 anos. Janete emagreceu quanto? 35 quilos? Foi isso, né? Por aí. Mais de 50 anos. Olha só. Então não importa a sua idade, não importa o metabolismo, não importa se você tem está na menopausa, se você tem hipotireoidismo, que mais tem amor emagrecendo com hipotireoidismo com chip de magro. Tá bom? Então só venham, ó, venham meninas, vocês vão adorar esse desafio. Ai, Maria, maravilhosa. Vamos compartilhar então para a gente já chamar as nossas convidadas de hoje para inspirar muito vocês começar aquela semana, sabe, com inspiração total. Aqui no Facebook, para compartilhar, minhas amores, botão aqui embaixo escrito compartilhar. É só apertar e tá feito, beleza? Aqui no Instagram, flechinha aqui, ó, tipo um aviãozinho, aperta, vai aparecer as suas amigas. Escolhe várias, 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 várias amigas e coloca enviar. E aqui no YouTube tem a flechinha aqui embaixo que você aperta e compartilha no WhatsApp das suas amigas, beleza? Vamos então para tomar a nossa aguinha. Pra gente brindar ao dia de hoje, a mais uma semana. E é isso. E olha só uma coisa. Deixa eu só falar uma coisa aqui pra vocês. A primeira amora que eu vou entrevistar, assim, ó, eu sei, tá? Eu sei que fica difícil pra mim. Porque eu posto uns antes e depois. Que aí tem pessoas que chegam aqui, assim, do nada, e falam só, eu não acredito que é verdade. Eu sei! Porque realmente é impressionante. Só que daí, olha que problemão. Eu tenho que postar porque é verdade. Mas aí eu sei que tem gente que duvida. Só que o que eu vou mostrar agora é o rosto. Depois eu vou mostrar um de corpo também. Porque eu sei, vou falar assim, ó, não é a mesma mulher. Mas é. É a mesma mulher. Vocês vão ficar chocadas, tá? Antes de eu chamar elas e antes de eu brindar. Vão lá pegar a aguinha de vocês pra gente brindar. Já vou mostrar no Facebook e no YouTube também, tá? Olha aqui, minhas amoras. Quem diz que é a mesma mulher? É a mesma mulher, minhas amoras. Olhem a diferença. Vocês estão conseguindo entender isso? Vai dizer. A transformação. Hã? Você está focando bem aqui no Instagram? Peraí. Ah, meu Deus, tem que focar. Olha isso. Meu Deus, estou falando. Eu sei que não parece ser a mesma, minhas lindas, mas é. E o mais maravilhoso é que eu deixo o Instagram delas aqui. Que depois vocês podem ir lá ver se é verdade, se é real, ver as fotos antigas, tá bom? Então vamos chamar a primeira aqui e a segunda, com 61 anos, que emagreceu. Ó, bem rapidinho, vamos mostrar. 21 quilos? Aqui? 61 anos? Hã? Vamos chamar? Vamos chamar? Chocada, vocês estão falando. Chocada, eu sei. É chocante. É chocante. Só que é verdade, tá? Esse que é o problema? É verdade? Problemão, é? Vamos chamar primeiro, então? Ai, meu Deus do céu! Ana Cláudia, minha linda. Beijo. Bom dia. Bom dia, bom dia, bom dia para todas. Minhas lindas, vamos lá, então? Vamos chamar? Deixa eu chamar esta primeira aqui. Ela vai contar pra gente se é verdade. Ou se era uma tia distante, aquela primeira foto. Direito, não sei. Acho que era uma tia distante minha aí. Só que é brincadeira, é a pessoa de verdade. Vamos ver, minha linda. Ai, não brindamos! Vamos brindar junto com a convidada, então. Olha só, eu fiquei tão empolgada com a foto. Minha linda, ó, tá vindo, tá vindo, tá vindo. Só Oi, virar a câmera, só virar a câmera. peraí, deixa eu ver, virar na flechinha. Sim, Isso! Bom dia, maravilhosa! bom dia, né? Tudo bom? Tudo bom, Tá tudo ótimo. Hã? nervosa? Tá nervosa? Não, tô Tranquila. não. Imagina! Você nos ensinou o quê, né? A mente, né? Então, assim, eu estou super normal.
Ei, e eu fiquei tão empolgada com a tua foto que eu esqueci até de brindar. Então, não sei se tu tá com a tua aguinha aí. Ah, maravilhosa! Vamos brindar todas juntas, então, amoras todas. Um brinde a mais essa semana. A esse antes e depois, que parece mentira, mas tu vai contar pra gente se é verdade, não é, minha linda? Então, Sim. tchim, tchim. Todas nós, um brinde. Vamos beber nossa aguinha. Meu amor, obrigada por estar aqui hoje, por aceitar esse Eu que convite agradeço. Eu e que tirar um agradeço. pouquinho, né, do seu dia para estar aqui com a gente. Então, só um recadinho, namoras do Facebook e do YouTube, vocês conseguem ficar aí quem tá ao vivo, né, e ouvir, tá? Mas se quiser ver a convidada linda, maravilhosa, vem pro Instagram, que é @jessicapenciler. Minha linda, então, só pra gente começar, só me confirma se realmente isso aqui era você. Era eu. Mesmo, não é uma tia distante. Isso, era eu em novembro de 2020. Novembro de 2020. Foi mais ou menos aí que você me conheceu ou foi depois? Eu te conheci. Bom, eu entrei no programa em fevereiro de 21, eu te conheci em dezembro Então de 2020. bem pertinho dessa foto mesmo, né? Assim, já vai me Isso. contar tudo, mas deixa eu mostrar mais um. Meu Deus, você afinou. Que isso? Jé, Os dois braços nos shorts. esse antes aí foi de um vídeo que eu fiz já referente ao programa e eu já tinha eliminado mais de 7 quilos. Ai, meu Deus, imagina. Então, tá, quero saber tudo. Primeiro, né, eu já fui me atropelando. Se apresenta, fala o seu nome, a sua idade, da onde você fala. E aí eu preciso, claro, o nosso maior desafio é falar em 20 minutinhos, tá, minha linda? Mas vai dar certo. Então, só, se apresenta e fala. Como foi que você me conheceu? Claro, você estava tentando emagrecer, conta um pouquinho pra gente e você me conheceu. Então, conta aí pra mim. Se apresente, por favor. Sim, meu nome é Sidneia Guedes, eu tenho 39 anos e moro em Cônego Marinho, norte de Minas. Olha só, que legal. Na cidade de uma anjinha sua. Ai, meu Deus, na cidade dela? É, de Vanesia. Ai, eu vou morar nessa. É porque assim, ó, é tanta cidade diferentona nesse Brasil, né? Com nomes Assim. diferentes Na que... verdade, ela mora em Januário, que é uma cidade próxima, mas assim, nós Sim. somos primas, né, e conterrâneas, e É quase a mesma coisa, agora entendi, porque eu não lembrava desta cidade de Manjinha, mas aqui sempre. Sim, agora faz sentido, adorei. eu te confundi. Tá tudo certo. Minha linda, então tá. E aí, você já, né, tem, agora tem 39 anos, mas como é que foi essa sua busca pelo emagrecimento? Ou você era magra e engordou em pouco tempo? Como é que foi? Conta um pouquinho pra gente. Eu era muito magra. Eu era muito magra. Minha infância foi assim, de ser muito magra, onde minha mãe me dava biotônico, essas coisinhas, né, para poder fortalecer, para ficar fortinha. Então eu sempre fui muito magra mesmo, desde sempre. Aí quando eu comecei a ganhar peso quando eu tive meu primeiro filho, né? Há 19 anos atrás, né, que eu tive meu primeiro filho, que eu tive filho nova, com 19 anos também. Aí eu fui ganhando peso, né? Um pouquinho daqui, outro dali, e foi subindo. Só que não foi assim tanto aquele exagero, né? Aí na segunda gestação, que tem, vai fazer 12 anos agora, que minha menina é de agosto também, final do mês, aí já foi mais acelerado. Mais acelerado. E aí não conseguia mais voltar aquele peso que você tinha antes. Sim, o peso de antes de que eu era lá da primeira gestação, nunca mais, né? Antes da primeira gestação, nunca mais. Mas já cheguei a eliminar 15 quilos, né? Só que aquela história, né? Que todo mundo, né? Que parece clichê, mas é verdade, né? A gente consegue, mas depois retoma o Volta peso e mesmo. até mais um pouquinho, né? E aí, então, ao longo desses 19 anos, desde que você engravidou, você foi, então, tentando emagrecer, emagrecer e voltava a engordar um pouquinho, tentava emagrecer, até que chegou nos seus 21 quilos a mais, é isso, né? Que você emagreceu? Isso, que eu estava 20. lá com 74 quilos na semana do emagrecimento. 74. Tá, e assim, o que que passava pela tua cabeça? Porque assim, alguém que era muito magrinha, a ponto de a mãe dar as coisas para a criança engordar, e aí depois engorda 20 quilos e fala: nossa, eu não consigo mais emagrecer.
O que que passava na tua cabeça? O que que tu achava que era o problema de tu não conseguir emagrecer? O problema, uma das coisas que eu já pensava era isso. Ah, foi as coisas que minha mãe me deu, agora que tá. Agora que tá vindo esse resultado, né? E também a questão é. Eu percebia, né, na verdade, que eu comia bastante, sabe? Eu percebia, né? Então, a gente pensa, né? Tipo assim, eu pensava, ah, essas coisas tá vindo o efeito agora que eu tô. 30 anos Mas. depois, quase do biotônico Fontoura, não. Agora o problema é o biotônico Fontoura. É, agora que o resultado tá vindo, agora que tá vindo. Mas eu percebia também que eu comia muito, né? Assim, eu nunca fui muito de comer muito fast food, essas coisas não, sabe? A gente aqui, a cultura nossa é de gente da roça, que a cidade é muito pequena. Então, praticamente, então é muito, é pouca coisa, não tem isso. Porém, era muita quantidade, né? Muita mesmo. Tipo assim, eu era daquela que comia uma pizza de 3 em 3 meses, ia num lanche. Eu era muito assim, mas a quantidade do prato, né, era muito. E Exatamente. também assim, as beliscadas comendo, né, sem ver ali a comida Isso. que tinha em casa mesmo, né? Entendi. Então, E aí, era assim. você me conheceu, então, foi em dezembro de 2020? Isso, lá na pandemia, em dezembro de 2020, eu te conheci. Como é que foi? Através da minha irmã. No caso, Vanésia, né, ela enviava uns links para minha irmã, né, que também teve um sobrepeso. Ela sempre, na verdade, minha irmã sempre foi mais gordinha, né? E aí Vanessa enviava para ela, né, os links das suas lives e tal. Na época, dezembro de 2020, por aí, acho que era tarde ainda, 4 horas, se não me engano. Não Ah, tinha então as já lives. nem lembro mais quando é que eu mudei para 7h30 da manhã, mas talvez eu fazia live antes de 4 da tarde. É, eu lembro. E aí, minha irmã tava assistindo, né? Às vezes você tá assistindo, eu perguntava. E aí ela falou, né, que era você e tal, que foi Vanessa que, né, ia mandando, e ela começou a assistir. Inclusive, Vanessa já tinha eliminado, né, um monte de peso. Então, tipo assim, a gente já viu um exemplo próximo da gente, né? E aí ela começou a te seguir em outubro. E aí, em dezembro, que ela tava assistindo e tal, ela já tinha eliminado o peso assistindo suas lives, né? A minha irmã. Entendi. É, e aí com isso eu comecei. Ah, vou começar também. Eu, na época, eu nem tinha Instagram, eu acho, ou tinha e não mexia, era uma coisa assim. Aí comecei a te seguir em dezembro. E em janeiro, final de janeiro, teve a semana, e em fevereiro, tava na turma. Então, pera, janeiro de 2021, você fez esse desafio que a gente vai ter o último do ano agora. Então Isso. tá, me conta, como é que foi fazer esse desafio? O que que você descobriu aqui? Me conta um pouquinho. Então, aí eu descobri a questão da fome emocional mesmo, né? Assim, aquele monte que eu comia, que parecia fome, né? Era aqui mesmo que eu comia as emoções mesmo. E Sim. eu estava com o meu emocional, assim, muito pesado, né? Onde eu agora já não mais, mas. Na época eu tava tratando depressão, crise de ansiedade, né? E aquelas crises que às vezes tinha que ir para hospital, tomar medicação, Nossa. já cheguei a passar mal dentro do trabalho, né? Tendo crise de ansiedade. Então, meu emocional tava muito, muito ruim. Nossa. E aí Tava naquela muito ruim. semana você viu que era isso também, então, né? E como é que foi? Você fez o teste do chip para saber se você tinha o Sim. chip de gordo ou o chip de magro? Como é que foi? Fiz e deu 23. Chip de gordo. E Sim. aí, qual foi a sua reação? Você ficou feliz, ficou triste quando descobriu que tinha aqui uma mente que te impulsionava a engordar? Como é que foi a sua reação ao descobrir isso? Na verdade, é aquela história que, né, eu fiquei triste, assim, falei, meu Deus, eu tenho isso. Tipo assim, fiquei naquela, pronto, eu tenho isso e acabou, e agora pronto. Só que aí, no que foi no desenrolar da semana, eu entendi, né, que eu entrei também assim, não foi muito pensando que era questão disso aqui, né? Aquela história que você entra achando que é outra coisa. E aí depois que eu fui entendendo, porque tipo assim, eu mal te conheci e já fui entrando, então eu ainda não tava um pouco sem entender como é que era essa questão, né? E aí depois ali eu fui entendendo, né? Mas na verdade assim, falei, caramba, eu dei 23 e fiquei assim, assustada, né?
assustada. Mas depois eu logo entendi que era. E aí? Que tinha que ser assim mesmo, que ia ser melhor mesmo. E é Entender. libertador, né, minha linda? Porque daí você viu que, poxa, você ficou 19 anos tentando emagrecer o seu corpo sem emagrecer a mente. E às vezes até, como você falou, até consegui emagrecer. Mas logo eu tava engordando um pouquinho mais. Então, poxa, é tão triste passar por isso e pensar, qual é o meu problema? E o problema é que não era você, era a sua mente que te sabotava e te fazia engordar, né? E ali Isso. eu terminei o desafio, então, na sua época, eu abri a turma 7, foi isso, né? Isso. Ah, Turma é tanta 7? turma já que vai ver, mas eu tô boa aí na memória. Turma 7, como é que foi a sua decisão? Meu Deus, vou entrar na turma, não vou? Será que vou? Será que não vou? Como é que foi ali para você decidir entrar na turma 7? A dúvida, na verdade, tipo assim, eu não tinha dúvida no sentido do resultado. Porque eu já tinha Vanesia, né? Que já era exemplo, então, que era próximo de mim. Eu falei que às vezes, quando você tá nas redes sociais, né? Que é o que a gente sempre fala, às vezes você fica na dúvida, mas eu tinha ela, né? Que era próxima a mim. Então, já tinha aquela referência. Então, a minha dúvida ali era aquela, meu Deus, era eu vou ter dinheiro para pagar, né? Que eu queria entrar, eu sabia que eu queria entrar. Mas aí eu pensei, vou ter dinheiro para pagar e fiquei naquela, fiz a turma e tal. E aí na hora que veio, né, o valor, eu tinha essa reserva, eu tinha esse dinheiro. Só que o fim era para outro, né? Que eu já até falei algumas vezes assim nos grupos e tal, que o fim é porque a gente tava mexendo com casa e tal, e eu tinha aquele dinheiro para isso, né? Mas aí eu pensei assim, o que que eu vou fazer? Eu tenho dinheiro, mas aí eu fui lá e resgatei esse dinheiro. Na hora que saiu lá, eu já fiz a inscrição e aí imprimi o boleto e já paguei e foi. Tipo assim, a dúvida era se eu ia ter dinheiro para pagar. Aí Entendi. sim, eu sabia que eu tinha o dinheiro, mas se eu ia tirar para isso ou não, né? Aquela coisa, né? Você estava guardando para a reforma da sua casa. Mas aí você viu, agora você vê, né, minha linda, que você fez uma reforma dessa casa, né? Do seu interior. E depois, eu não quero pular etapas, mas depois você vai contar se valeu a pena esse investimento ou não. Mas aí você Sim. entrou no turno 7. Como que foi? Porque são 2 meses, para quem não sabe, né? Para instalar o chip de magro. Como é que foi essa jornada de instalação do chip de magro na sua vida? Assim, foi espetacular, sabe? Assim, você entra, aí aquela história, né, que tem o grupo de bate-papo, tem o grupo fechado, grupo de bate-papo e tal. Você entra e você vê aquele monte de mulheres na mesma situação sua, né? Cada um com uma coisa que te levou a engordar. Mas assim, é uma coisa maravilhosa. O programa em si, os 2 meses, passa se que você nem vê, né? Voando, né? Porque você vai conhecendo as histórias e você vai aplicando o método, né? E aquilo vai desenvolvendo e é tão alto astral assim que você não percebe, né? Quando vê os 2 meses já se foi e eu já eliminei meus 7 quilos e alguma coisa que foi lá na época, né? Na instalação do chip de magro. E Nossa. foi muito, muito bom. Ah, isso que é legal você falou, porque assim, qual era a sua meta? Já sempre foi 21 quilos a sua meta final de emagrecer? Sim, foi 21 quilos. Porém, lá no questionário que pergunta em quanto tempo você quer, quando eu coloquei ali, né, naquele imediatismo e tal, que tem que ser rápido, eu coloquei aquele tempo, né, nada a ver. Mas o peso em si era 21, né? Que era eu estar com 53 quilos, que eu me lembro de eu estar bem com aquele peso, né? Era um peso que eu tinha, que eu me lembro. Já esses 53 quilos foi depois do primeiro filho que eu engordei um pouquinho, depois lá naquelas percas de peso eu cheguei nos 53 quilos e eu gostava de mim daquela forma, né? Então foi isso que eu Legal. marquei. Meu Deus, então você chegou num peso de 19 anos atrás. É. Que demais. 19 E anos. olha só, meus amores, que incrível, tá? Essa é a ordem. O processo do programa é para instalar o chip de magro. Então, primeiro a gente emagrece a mente. Nesses 2 meses que a Cid fez lá da turma 7, ela instalou o chip de magro e ainda emagreceu 7 quilos. Olha que maravilhoso.
Só que depois, com o chip de magro instalado, é isso que ele faz. É uma mente que vai impulsionando para o emagrecimento. E aí, ao total, você emagreceu 21 quilos. Né, minha linda? Olha essa diferença. Olha isso! Que coisa mais maravilhosa. E me conta assim, ó, o que mais, além de 21 quilos, que é muita coisa, mudou na sua vida? Ou no seu emocional, ou na sua disposição, ou saúde? Me conta assim, o que mais que mudou depois do chip de magro e do emagrecimento? Então, Jé, o que que mudou? É o que eu tava falando. Eu, nessa fase lá do início, eu tava uma pessoa no chão, né? Em questão de depressão, coisa de ansiedade, muito triste, sabe? Aquela pessoa mal-humorada, aquela pessoa que só reclamava. Eu até brinco com as colegas de trabalho na época, falei, gente, como é que vocês estavam me suportando, né? Porque eu só reclamava, tudo tava ruim. E foi assim, uma coisa que foi vindo. É uma bomba assim rapidinho, porque, tipo, por exemplo, hoje eu amo fazer atividade física, né? Então, assim, uma das coisas que eu mais posto no Instagram, alguma coisa, é eu me exercitando. E aí é o que você fala: exercício físico não é o que vai te emagrecer, mas te traz tanta saúde, né? Tanta disposição, e aquilo te incentiva a cada dia você fazer. É um dia que você ganhou, né? É um dia que você ganhou. Então, assim, eu era do tipo assim, minha irmã morava do lado de uma academia. E às vezes, quando eu ia dormir na casa dela, que era em outra cidade, 5 horas da manhã começa o barulho da academia e tal. Eu falei, ai, pelo amor de Deus, cara, quem é que dorme nessa casa? Ai, que raiva desse povo que não dorme nem deixa os outros dormir e tal. E hoje em dia, eu sou uma pessoa que eu levanto 5h40, né? Pra poder me exercitar. Né, antes de trabalhar. Então, mudou disposição, mudou alegria, mudou forma de trabalhar, forma de lidar com as pessoas, né? Em casa também, que, meu Deus do céu, era um estresse toda a vida em cima dos filhos, marido, né? Então, assim, melhorou bastante. Minhas irmãs falam, Cisinha, você é outra pessoa, sabe? A forma de me cuidar, que às vezes eu achava que, ah, eu, tipo, tudo eu falava, ah, eu não posso fazer isso porque eu tô mexendo na casa e tal. Hoje não, hoje eu me cuido, né? Eu faço minha unha, arrumo meu cabelo, eu me cuido. Então, assim, e aí você estando com a autoestima lá em cima, tudo flui, né? Então foi Sim. muita coisa. Porque olha só, né, minha linda? É claro que as coisas a gente precisa fazer, né? Poxa, tem que reformar a casa, isso, aquilo. A gente sabe que isso é um investimento, né? Mas o que que adianta estar numa casa nova, linda, maravilhosa? E como você falou, você tá, não estava bem com você, depressão, crise de ansiedade, de ir para o hospital. Você falou, não sei como é que as pessoas nem aguentavam no trabalho, descontavam nos filhos e no marido. O que que adiantava uma casa, né, perfeita, se você lá dentro não estava bem com você? E o contrário maravilhoso, quando a gente está bem, parece que todo o resto também flui, né? Então me diz, você lá há 1 ano e meio já, né, que você tomou a decisão de, não, esse dinheiro que é para a reforma da minha casa, eu vou investir em mim. Valeu a pena esse investimento? Super a pena, muito, muito a pena. E eu não deixo de falar isso de forma alguma para as pessoas que eu converso e falo a respeito. Eu já até esqueci, já nem me agarro mais nessa situação. Ainda não fui para minha casa. Mas isso não é motivo nenhum de eu me frustrar, não foi isso. Isso aí me evoluiu em outras, muito mais coisas. Então, nem. Por isso, de forma alguma. A gente até muda as prioridades, vamos dizer assim, né? Uma coisa que era tão urgente, ah, não, mas agora eu quero fazer isso, quero fazer aquilo, uma hora dá certo, e de uma forma longe, assim, também, né? Tipo assim, eu voltar para minha casa e tá lá é uma alegria de todo mundo, né? Não só mim, quanto marido, filho, tudo. É uma meta que eu tenho. Porém, assim, lá na época eu fiquei, meu Deus, eu tô fazendo isso. Me senti até um pouco assim, né? Culpado. Culpada de estar fazendo isso. Mas hoje eu já não penso mais assim. Se eu não tivesse tirado, eu talvez estaria do mesmo jeito, porque o valor não é uma coisa que ia me fazer estar lá hoje em si, né? Era um apoio, mas não é nem o que é que hoje, né? Você tem que investir numa casa. Então, eu nem Então, você lembro entendeu, mais. minha linda, em um ano e meio atrás que você tomou essa decisão e você estava com depressão, crise de ansiedade, como será que você estaria hoje se você não tivesse entrado, né? Não quero nem pensar, nem sinceramente, viu? Era uma situação. E aí, hoje em dia, já, na verdade, eu tomava dois tipos de medicação, né, para essa questão da minha saúde. E aí, aos poucos, depois que eu entrei no programa,
Eu entrei em fevereiro, aí novembro do mesmo ano, eu já estava no processo de desmame, né? Então, novembro eu comecei, tira um, tira outro, diminui os miligramas e tal, e hoje eu já estou sem nenhuma medicação, né? Ai, Tô... meu Deus, que alegria! Então, a vitória tão grande, né? Minha linda tão grande. Meu Deus. E a família? Nota essa nova esposa, mãe? Eles notam essa diferença em você? Nota, nossa, muito. Lógico, né? A gente tem, nós somos seres humanos reais, né? E aí, às vezes, né, vem uma coisa ou outra, porque ninguém é perfeito. Mas Ninguém é de sim, com ferro, né? certeza. Com certeza. Os filhos falam que eu tô mais tranquila, o marido fala, né, que eu tô mais tranquila. A família mais próxima, né? Nesse sentido do meu nervoso, do meu desespero, assim. Minhas irmãs falam assim, você é outra pessoa, você é outra pessoa. Mudou muito, assim, né? E no trabalho também, no trabalho lá no que quando eu comecei, eu estava em um trabalho, né? Então as pessoas já percebiam aquela espontaneidade, aquela alegria, a forma de você adentrar no seu trabalho, né? Então já havia diferença. E hoje também no meu trabalho, eu me sinto uma pessoa mais positiva, né? Então mais tranquila também, Que mais bom, minha corajosa linda. de enfrentar ali aquele desafio. Tá aqui na live comigo, ao vivo, olha só. Sim, tá. Tô conversando aqui, nem tô nervosa, nada. Ué, maravilhoso. Deixa eu dizer uma coisa, né? Você que já tá um ano e meio aí com seu chip de magro, chegou num peso de 19 anos atrás, olha que coisa maravilhosa. E você, com certeza, né, quando você participou do desafio, também me via entrevistando outros alunos. E hoje você aqui comigo, olha que demais. Sim. Então, qual o recadinho que você pode deixar para as amores? Então, na época, rapidinho, que na época, a que mais me marcou foi a Ana Paula. Eu vi algumas entrevistas dela, né? E aquilo me, tipo assim, eu me emocionei, né? E eu vi algumas outras pessoas também, mas assim, eu nunca me esqueço da entrevista dela. Então, foi bem marcante para mim. E hoje eu tô aqui para dizer, né, que isso acontece mesmo, que basta você ir com medo mesmo, né? Que a gente já aprende aqui também que coragem é ir com medo, né? E eu fui com medo de questão, assim, não de não acreditar no programa, com medo, às vezes, de dar na mesma, com medo de investir o dinheiro que eu, né, que eu tinha para uma coisa. Mas eu fui e o resultado hoje está aqui. E eu já estou aí há um ano e meio nesse programa, né, maravilhoso, que não influencia a sua vida só no sentido do peso e saúde, mas de várias outras coisas. Você. Se desenvolve em vários aspectos da vida. Então, assim, quem tiver com medo, né, não tenha, é uma verdade, né? Isso aqui eu, né, do programa. E só vem com medo mesmo. Que isso é Ai, maravilhoso. maravilhoso. Obrigada, tá? Eu amei, amei saber um pouquinho mais dessa história, conversar um pouco com você e tenho certeza que você inspirou muitas mulheres também. Obrigada, minha linda. Tá, já rapidinho. Aí eu queria agradecer, né, você, né, lógico, por esse programa maravilhoso. E as minhas anjinhas, né, que eu tive duas anjinhas maravilhosas, a Mari Marielle, que é um anjo mesmo, e a Debbie também agora, né, que é maravilhosa, né? Então, assim, são pessoas que te segura pela mão mesmo, e a equipe do Pense Leve é maravilhosa, né? Minha irmã, né, assim, que foi através dela que eu te conheci, Vanese ali. Então foi um ciclo maravilhoso e eu queria agradecer elas em específico, que eu citei o nome, mas todas as amoras que eu já conheci nesse Brasil e fora do Brasil, né? É Que demais, né? o Pense Leve abrange todo mundo. E assim, vocês foram um presente de Deus na minha vida e eu só tenho a agradecer. Ah, eu De que coração. agradeço, minha linda. Que alegria. Muito obrigada. Uma honra, viu? Um beijo. Fique com Deus. Tchau, Beijo, minha linda. tchau. Tchau. Amei, amei, amei. Quem aqui também coloca culpa no Biotônico Fontoura por ter engordado? Mas não é, né, meus amores? Não, eu vou chamar a próxima, depois a gente conversa mais um pouquinho, né? É a mente, viu? É a mente que vai engordar. Tanto que ela fez um teste, viu? Nossa, é um teste que tem uma pontuação. Tá? E aí vocês vão fazer, vocês vão ganhar no desafio, tá? Para fazer a inscrição, já sabe, né?
Tá na bio do Facebook, na bio não, na descrição do vídeo do Facebook, descrição aqui embaixo do YouTube, e na minha bio ali na página principal do Instagram para você fazer a inscrição para o desafio gratuito, tá? É mês que vem. Dia 12 começa o nosso esquenta do desafio. Mas aí você vai descobrir, vai entender por que que você não emagreceu de forma definitiva até hoje, tá bom? Não é o Biotônico Fontoura. Agora vamos ver se é a idade. Depois dos 60, será que dá para emagrecer? Vamos ver. Vamos chamar uma mora aqui então. Só deixa eu ver. Achei, só deixa eu ver se tá certo o Instagram dela, tá certo? Aqui, convidar. Minha linda, veja se apareceu aí o convite. Após os 60. Hã? Tá vindo, tá vindo. Oi? Tem que trocar a câmera, virar a câmera. Ai, desculpa! Não, o Instagram ele também, ó, Me perdoe! tem uma bolinha assim, com uma flechinha, sabe? Pra frente e pra trás. É só apertar nessa bolinha. Ai, Jéssica, você vai me matar! Vai Ai! dar certo. Imagina! Ei, mas olha só, peraí. Me falaram que eu ia falar com uma amora de 61 anos. Cadê? Porque eu não tô vendo. Não, Ai, minha reverência a você, minha rainha do emagrecimento e três pontinhos. Jéssica, é uma honra. É um prazer falar com você. Te amo, mulher. que coisa mais linda, A um minha prazer. branca de neve. Oi? O prazer, a honra é todo meu. Meu Deus, que delícia falar com você. Nossa, tô assim emocionada, porque seu programa me trouxe tanta coisa, tanto benefício, que você não faz nem ideia. O que eu puder, vou falar aqui, não, é isso do que você me proporcionou, o seu programa, viu, Jéssica? Te Que amo. bom, minha linda. Ai, Ah, maravilhosa, eu que amo vocês. E, na verdade, o mérito é todo seu, né, minha linda? Porque se você não tivesse dado esse passo, não tivesse decidido e aplicado, isso não teria acontecido. Então, o mérito, a transformação é todo seu. Parabéns. nossa, é um prazer. Esse programa me levou assim a um patamar, sabe? A um grau de que eu não consigo nem expressar, nem explicar aqui para você, Vamos desde lá, quando eu agora te a gente vai fazer o possível para contar para as amoras. Vamos lá, vamos conheci. começar do começo, então. Vamos juntas. Eu preciso, então, que você se apresente. Que você fale o seu nome, sua idade, da onde você fala e como é que foi um pouquinho essa jornada até emagrecer. Eu sei que você permitiu mostrar essa foto, eu acho que no início tinha vergonha, que não queria nem mostrar o rostinho, mas é você Não, mesmo? Jéssica, eu não tenho foto nenhuma aparecendo no meu rosto. Eu me escondia completamente. Quando você, no programa, né, disse, não, batam foto, meninas, que vocês vão querer ver, mesmo que esconda o rosto, eu me lembro. Aí eu tive coragem de bater, porque eu nem me olhava no espelho. Eu não me Olha olhava só. mais. E agora, né, minha linda? Olha a outra foto aqui, ó, toda Agora eu estou me sorridente. exibindo. Eu só Toda exibida aqui na foto. quero me exibir. Toda exibida, Jéssica. Estou toda, sabe? Nossa, menina, não cabe em mim de tão feliz que estou. Então tá, me conta, seu nome, sua idade, da onde você fala? Quero saber. Tá certo. Meu nome é Aparecida Romão. Me chamam carinhosamente de Cidinha. Até esse apelido começou a me incomodar, por eu estar muito grande. Eu achava que eu era muito grande pro apelido. Moro em São Paulo, capital. Fiz a dádiva de Deus de fazer 6,1 agora esse mês, mesmo mês que eu entrei no seu programa, depois a gente vai falar a respeito do ano atrás, certo? 6,1. E assim, é uma dádiva entrar nesse novo ciclo. Uma saúde renovada, né, Jéssica? E essa saúde renovada eu devo total ao seu programa. Deus em Que bom. primeiro, né? Mas totalmente ao seu programa por ter entrado nesse novo ciclo, porque o ano passado foi muito triste para mim, sabe? Eu estava assim Então num conta. patamar muito alto
de depressão, de ansiedade. E assim, eu te conheci no dia do meu aniversário, de 6.0, de 60 anos. Nossa! Eu fui num almoço com a minha filha, né, comemorar meu aniversário e voltei. Fui, assim, feliz, mas eu andava assim, né? A minha filha falava, mãe, você não é mais você, né? Porque eu sempre fui muito alegre, brincalhona. Mas aí eu voltei triste, porque comi o que devia e o que não devia. 4, 5 vezes a mais, né? Sem controle nenhum. Cheguei em casa, ela foi para casa dela, eu fiquei em casa e aí comecei a navegar na internet e você apareceu. Quando eu vi essa moça linda, né? Que para mim me lembrou a Branca de Neve. Você me lembra, não sei por quê, você me lembra a Branca de Neve, que essa pele, né? E esse cabelo preto. Nossa, eu me encantei por você. Mas Maravilhosa. confesso que eu fiquei um pouco com medo, porque eu sou muito de ficar na internet e tal. Aí já fui na minha filha, né? Falei, eu vi essa moça aqui, eu tô encantada com o que ela fala, tal. E a minha filha falou, mãe, não tem problema. Eu falei, será que tem problema, né? Eu segui, eu sempre tive muito medo dessas coisas. Aí ela falou assim, eu tinha medo, né? Porque Olha. é tanto. Nossa, tem muito, né, Jéssica? A gente sabe disso, tem muito. Então eu tinha medo. Então eu comecei assim, eu não te segui. Na realidade, quando eu te conheci, você já estava, depois que eu vi, já estava num processo de. Aí do desafio, da fogueira. Então eu nem participei. Na verdade, quando eu entrei no seu programa, eu entrei sem fazer esse processo todo. Meu Eu Deus, você já tinha. Estava no final do desafio, você me conheceu. Eu não cheguei a fazer, eu fui, menina, eu nem dormi à noite quando foi para fazer a inscrição. Meu Eu botei, Deus. Jéssica, foi muito engraçado, porque eu botei celular para despertar, com medo, até porque eu acordo muito cedo, mas eu com medo de eu perder a inscrição do seu programa. Eu botei celular, eu botei a televisão e pedi para o condomínio do meu prédio me ligar. Com medo, exato, com medo de perder a Mas inscrição, porque eu entrei calma, você foi da turma 9, né? Você foi da turma 9. na lista. Oi? Sou da turma 9. Então, foi Nossa, bem que turma maravilhosa. Oi? rápido. Turma do Noah, foi a turma do Noah. Foi Foi realmente a bem turma rápido. do Noah. Eu Que até falava, acabou é de a Titi Mora do Noah, sabe? Porque, nossa, que paixão, a gente passou com você essa fase, foi maravilhosa. Mas olha só, me conta, o que que te convenceu a entrar se você nem me conhecia, você mal fez o desafio, não sei se você, mas se você assistiu uma live ou outra, uma coisa ou outra, você entendeu que fazia sentido, que tinha que emagrecer Eu muito. vi algumas lives, mas aí no decorrer do que eu te vi no domingo, né? Que foi no domingo. Na semana, eu não vi muita coisa, mas eu fiquei com você na minha cabeça, entendeu? Falei, gente, não é. Aí voltei lá, eu falei, eu acreditei em você, Jéssica. Tá bem? Na verdade, assim, você me passou uma verdade, você entendeu? E eu falei assim, eu acredito nela. Eu acredito em mim também, porque eu sou muito empenhada, né? Quando eu quero buscar nesse sentido. Mas a mente de gordo eu não tinha. Isso é tudo na minha vida. Eu fui atrás, eu conquistei, eu busquei, eu tinha força, eu tinha motivação. Mas a questão da comida sempre foi um problema. Jéssica, para você ter uma ideia, na minha idade, né, eu já fiz de um tudo de que você possa imaginar. Eu só não fiz bariátrica, entendeu? Mas eu já fiz de um tudo para emagrecer. Emagreci, em algumas vezes eu emagrecia realmente, né? Mas voltava tudo depois, ia aos pouquinhos, pronto, lá estava eu. Eu já cheguei, Jéssica, em 3 dígitos. Quando eu entrei no seu programa, não, eu estava com 2, certo? Mas eu estava, o que eu havia emagrecido, eu estava conquistando tudo novamente. Estava voltando e começou a bater o desespero, porque com a minha idade eu falei, meu Deus. Eu Não. até me emocionei, porque foi assim. Eu Linda. imaginei, Jéssica, que eu ia terminar, né? Minha vida, não sei, espero viver muitos anos, porque eu tenho um netinho, né?
Mas eu imaginei que eu ia chegar no fim da minha vida desse jeito. Eu não queria chegar daquele jeito, gorda, como eu estava. E muito menos chegar aos 3 dígitos, que foi uma coisa assim, foi 106 quilos eu cheguei, Jéssica. 106. Tá? Então, para mim, foi muito, muito triste. Eu tive alguns episódios na minha vida que me deixou num estado assim, emocional muito avançado, por eu não saber lidar com a situação, por eu não ter controle da situação, pelo desconhecido. E ali foi, menina. Ali foi ladeira abaixo, né? Eu costumo dizer. Então, e assim... além desses 21 quilos, né? Também. Foi 21, 22, né? Agora. 22 agora. Já deu 22. Isso. Não mais. Ai. Assim, você estava 22 quilos a mais quando me conheceu, mas como você falou, né? Também vem depressão. Tinha feito 60 anos, então pensa... já vem aquela crença, né? Poxa, eu não emagreci até agora. Como é que eu vou emagrecer agora com 60? Né? Que existe essa crença, né? Que hoje você sabe que é uma mentira. Mas tinha mais algum problema de saúde também que você já tinha ou não? Não, então, eu tomava uma época, eu tinha pressão alta. Eu tive pressão alta. E eu tive uma vez uma crise tão forte de ansiedade. Pouco tempo antes de eu entrar no seu programa, que eu fui parar no hospital. Eu achei que estava tendo um infarto, né? A gente é meio parecido. E eu fui para o hospital, minha filha me levou lá e eu tive novamente. Os médicos correram comigo, mas viu que era ansiedade. E eu ia até procurar, né? Me passaram, que eu tinha que procurar psicólogo, total, até acho válido, realmente tem que. Mas foi logo em seguida eu conheci você. Então, quando eu entrei no seu programa, que tudo começou a acontecer. Jéssica, eu costumo dizer que o seu programa, para mim, ele não é. Ele é como uma faculdade. Entendeu? É uma faculdade. Ali, em 2 meses, você se gradua, né? Você se forma, você faz pós, você faz mestrado, em 2 meses. Então, assim. Tudo o que eu aprendi dentro do seu programa, né, que foi do interior para o exterior, é que fez esse emagrecimento todo no meu corpo, você entendeu? Que isso para mim se tornou um bônus, né? Porque de repente você esquece do peso lá dentro do. Para mim aconteceu isso. Você esquece do seu peso, né? E você começa a trabalhar toda a sua mente, é onde você começa a aparecer o resultado no corpo. Então, isso para mim, olha, menina do céu, não tem nada que pague, nada que pague. É incrível, né? Que daí você começa a entender, ah, é isso que me fazia comer. Nossa, era por isso que eu tinha descontrole. Nossa, olha só, é uma autodescoberta mesmo, né? E uma limpeza interior tão grande. Que como você falou, a gente esquece do peso, por quê? Porque agora o foco não, agora o foco é trabalhar o meu interior. E é tão lindo esse trabalho e depois como consequência, né? Como você falou agora, 22 quilos eliminados. Quando eu olho essa foto, eu não acredito como eu deixei chegar nesse ponto. Meu Deus do céu, Jéssica. E para mim, quando eu tenho essa, tem outras, né? Que eu até enviei, não sei se estão aí com você. O meu rosto, né? Eu vi da anterior, a questão do rosto. Meu rosto, Jéssica, parecia um pãozinho assim, né? Uma lua. E hoje ele tá bem mais fino. As gordurinhas do rosto foi tudo embora, estão indo, porque do peso que eu entrei no seu programa, aliás, eu entrei com uma meta, eu botei uma meta. Essa meta já era para eu estar com meu troféu na mão, que nossa, mas eu botei uma meta, atingi, só que aí eu mudei a linha de chegada, aumentei a minha Normal. meta. Normal. Eu Chega na aumentei. meta, dobra a meta. Dobrei praticamente. Dessa meta que eu coloquei agora, faltam 6 quilos. Então, Nossa. logo, logo, eu estarei pedindo aí o meu troféu, com certeza. Não vejo a hora de aqui. Já tem até um cantinho para pôr. Que lindo, vai ser maravilhoso. E assim, então quando você entrou na turma 9, há um ano, né? Você achava, você colocou que queria emagrecer quanto, então? 10 quilos? 15? Quanto é que era a sua meta? 15 quilos. 15 15 quilos. 15 quilos. E aí, quilos. quando você chegou nos 15 quilos, viu? Tá,
né? Foi tão fácil, agora eu quero mais. Foi tipo assim. Exato. Porque o que que foi? É, eu botei 15 quilos porque, assim, num desses meus emagrecimentos, né, da vida, eu cheguei naquele peso e falei, ah, né, não conseguia sair daquilo, eu achei que eu não ia conseguir, né? Mas aí começou, chegou naquela meta, passou. Aí eu comecei, falei, gente, né? Então tá, então eu vou me desafiar agora, botei mais outra meta. Então eu botei mais, eu acho que foram mais 12 quilos. Olha! Né? Você entendeu? Então assim, é exato, os 12 quilos, porque faltam 6 e eu já perdi, já eliminei, né? Que Deus o livre de achar, né? Esse 6, é. Então assim... É, eu coloquei, quando eu fiz o chip, o teste do chip de gordo, o meu resultado, assim, deu 18, né? E o último chip deu 7. Mas é assim, Jéssica, é, eu acho assim, que eu falo por mim, pela minha idade, por tudo que eu já passei, por tudo que eu já fiz, de tudo. A gente até sabe, quando você chega numa idade, você sabe, mais ou menos, né? O que é certo, o que é errado, é a nível de alimentação. Mas como é que a mente vai junto? Ela não vai junto com esse seu. Ela não segue você. Então, eu tinha... A minha filha até achava muito engraçado. Ela deve estar nos assistindo aí. Porque eu tinha uma parte do meu armário... Eu comia muito bem até na hora do almoço, mais ou menos, né? Não só comida de verdade, mas eu tentava ter um equilíbrio. Mas e as guloseimas que eu tinha numa parte do aluno? E essas situações, ela vinha à noite. Ela atacava muito à noite. Você me deu Eu costumo dizer ansiedade, aquela vontade de comer. E essa hora eu não tinha controle. Então, se acontecia um fato comigo, pronto, lá vai eu pegar. E não era comida, ainda se fosse pegar as comidas de verdade, por isso que é a fome emocional, né? Não é a fome física. É a fome emocional. Então, lá ia eu comer esses besterol, né? Eu falo besterol, porque era só o que eu comia. Era bolachinha, não sei o que lá. Essas coisinhas, sabe? Que criança, né? Que come errado gosta, né? Que era o que eu gostava. Eu me conturrava disso. E aí, mas hoje você vê, né? O chip de gordo ali, mandando fome emocional para te dar prazer momentâneo, para aliviar o estresse do dia. Mas com isso você foi engordando, né? Chegou nos 3 dígitos, né? Como você falou. A consequência não vale a pena desse prazer momentâneo, né? Só que o chip de gordo não consegue ver isso, ele nos deixa cega. Ele nos deixa cega, Jéssica. Então, assim, quando eu te conheci, que eu resolvi entrar no programa, assim, foi meio que de última hora, eu fui na confiança, sabe? Eu fui na confiança e disse a mim mesma, eu acredito que essa é Deus me colocando essa última oportunidade, né? Porque você fala assim, gente, eu tô mais para lá do que para cá, a nível de... Então, assim, eu vou me dar essa chance, eu falei, e foi onde eu decidi, eu vou me dar esse presente. Entendeu? Eu mereço. Eu Isso. vou fazer essa tentativa. Tem que ser diferente, gente. Tem que funcionar dessa vez. Nossa, Jéssica, foi a melhor coisa. O pessoal da minha casa, minha família, minha filha, todo mundo fala, mãe, foi a melhor coisa que você fez. Entendeu? E porque eu sou praticamente outra pessoa a nível, assim, eu me sinto disposta. Jéssica, eu não tomava água. Eu não tomava Bem. água. Então, pode, uma senhora, eu não tomava água, eu fui internada várias vezes, sabe? Várias vezes, assim, eu tive uma ocasião, muito rapidamente, deixa eu te contar, que eu tinha um trabalho na faculdade, né? E eu tinha uma apresentação, e eu estava ruim, vindo do serviço de ônibus, passei, menina, não consegui descer para ir para a faculdade, passei na frente da faculdade, fui direto para o hospital, sabe? De Olha lá isso. liguei. Falando, porque eu cheguei a colocar sangue, você entendeu? Então, assim, por não tomar água, olha, hoje, gente, eu levanto, é a primeira coisa, você entendeu? Os 1.600 ml de água é sagrado, você entendeu? É sagrado, o cafezinho preto, então, assim, sem açúcar, quer dizer,
Então, eu quando eu entrei, eu falei, não, agora eu vou me dar esse presente. Alguma coisa eu sentia que ia acontecer. E você, né? Você me passou uma confiança muito, nas suas palavras, no seu, quando você chamava. Eu falei, é a minha vez. Agora eu creio, é a minha vez. É E mudar a foi. minha mente. E E foi. foi. Foi na fé em você. Que bom. E aí, né, minha amiga? Já pensou se você não tivesse tomado esse passo de fé mesmo? Como será que você estaria hoje, depois de um ano? Como me fala isso? Eu não sei. Eu não sei, porque assim, eu não conseguia, as minhas pernas, dá para você ver pela foto, ela pesava muito. Pesava muito. E Tem muita eu não diferença, conseguia. né? Verdade. Eu não conseguia, não é que eu não conseguia, era muito desafiador para mim subir escadas. Sabe? Nossa, eu chegava lá em cima e a casa da minha filha, cheia de escadaria, a minha também. Aqui em São Paulo, tudo é muita escada, né? E eu ficava muito cansada. Eu agachava para brincar com meu netinho, eu não aguentava. Tanto assim, que lá no programa, né? Nos processos todos, eu até colocava, porque era uma das minhas metas, óbvio, por mim, né? Mas principalmente, né? Para estar bem para os meus, né? E para o meu netinho, porque eu não conseguia, tchau, eu ia trocar uma fraldinha, aquela coisa, depois para levantar, precisava de ajuda para praticamente levantar. Jéssica, eu estava assim, ó, ladeira abaixo. Então, se eu não tivesse entrado respondendo a sua pergunta, eu acho que eu já estaria com mais, porque faltava pouco para eu entrar nos 3 dígitos. Entendeu? Já faltava pouco quando eu entrei no seu programa. Então, hoje, eu acho que eu estaria muito, muito mais do que eu cheguei uma vez nos 3 dígitos. E Então aí, é o muito. emocional, e tudo vai ladeira abaixo, né? O emocional vai ladeira abaixo, a disposição, a vida, né? A Aquele vida brilho de. toda. Eu não tinha vontade de sair, eu não tinha vontade de nada, de encontrar, de confraternizar com a família, de confraternizar com os amigos, sabe? Eu não tinha vontade de nada, Jéssica. Era isso. Era casa, de repente lá, ajudava minha filha com o meu neto, voltava, e aí depois as emoções de alguma coisa que aconteceu durante o dia, haja comida, né? Para E dentro. assim, Então. linda, as pessoas, elas se conformam com, ah, é normal, depois dos 50 a gente vai piorando, depois dos 60 vai piorando, as pessoas se conformam do ir piorando. E hoje, né, minha linda, depois de um ano que você decidiu instalar o seu chip de magro, que você instalou o seu chip de magro, você tá melhor do que quantos anos atrás, mais ou menos, será? Ai, Jéssica, eu diria mais que o quê? Uns 15, 20 anos atrás, eu me sinto posta, eu tenho uma energia, você entendeu? Que eu não tinha muito tempo essa energia. Não Que tinha, lindo. Jéssica. Era assim, sabe quando você levanta da cama? Porque tem que levantar, né? O dia amanheceu, você não vai ficar o dia inteiro na cama, você tem, né? E eu ia assim. Eu não tinha mais vontade de nada, não tinha energia, o corpo. E eu sempre fui muito assim. De um certo modo, vaidosa. Eu gosto, sabe? E eu já tava, sabe? Não tinha muito, no máximo um batonzinho, alguma coisinha assim, mas eu não tinha vontade de fazer nada, de sair, de nada. E Então, agora restaurou tudo, tudo. restaurou tudo, Jéssica. O seu programa não muda só a questão de você entender esse lado do emagrecimento, é o todo. É uma faculdade mesmo. Você, são tantas áreas da nossa vida que a gente trabalha aí dentro do seu programa que eu não, sabe? Eu falo, meu Deus, esse programa existe mesmo? Eu fiquei encantada, tá, Jéssica? Eu vou confessar aqui para você. Eu fiquei encantada com tudo que eu encontrei dentro do seu programa, com a organização, sabe? Com a prestação, com o carinho. Nossa, as anjinhas, beijo. Beijo, beijo, beijo. Minha anjinha foi a Cris, maravilhosa. Nossa, há um ano atrás, né, eu estive com ela, foi muito, muito, muito bom. Como ela é receptiva. E você, né? Você que comanda todo esse Todo trabalho, bonde. você, eu sempre falo, olha, que Deus dê muita saúde para você, sabe? Porque. Você idealizar esse programa, você conta, né, que você teve toda uma situação também que
você descobriu, né? A gente sabe que a neurociência, aquela coisa toda tal, mas você é muito mais que isso, Jéssica. O que você passa para as pessoas, essas lives, aliás, Alessandra, Maria Alessandra, ela te segue. Só te seguindo, ela já eliminou 8 quilos. Ai, um beijo. Maravilhosa. E outra, eu tenho um colega aí, até pedi para ela perguntar, porque um salão que eu frequento, um estúdio aí, né, de cabelo, eu espalho, né, eu sou dessas. É minha filha, eu chego chegando e vou contando, vou falando. Então, eu sei que tem pessoas aí, se identifique, por favor, porque ela não consegue lembrar o nome da cliente, das clientes que estavam lá, que entraram no seu programa por causa, porque me viram, sabe? Me viram e começaram a te acompanhar e entrou nessa turma 11. 11, entrou nessa turma 11. Então, assim, eu fico assim, eu falo, gente, eu falo, foi para outro, foi para outro, porque é preciso espalhar isso. O bem precisa ser espalhado, gente. E você espalha uma paz, uma. Só Deus mesmo, para abençoar você. Boa! Que coisa linda! Titivó, eu falo titivó. Que linda. E é nem que você não queira falar, né, minha linda? Você era assim, e agora tá assim, não tem como não falar. As pessoas querem saber, né? O que que você Sim, quem me conhece já vem perguntando, né? Aqueles que me conhecem. E os que não me conhecem, que eu já faço a maior propaganda, eu tenho a foto para mostrar. Você entendeu? E tem os do entorno que sabe que eu era desse jeito, né? Não, Eu né? era. Olha, Jéssica, eu nem sei o que te dizer de tanta gratidão que eu tenho. Que De tanta maravilhoso, meu gratidão que eu Deus. tenho a esse programa. Eu estou num processo assim, a Jéssica, que nem faltou eliminar 6 quilos. Mas para mim, a direção é mais importante que a velocidade. Com Você entendeu? certeza. Então, eu vou. No meu compasso, sabe, com as minhas, minha alimentação, que agora eu aprendi a me alimentar, entendeu? De vez em quando, que nem eu fiz aniversário agora, né, dia 7. No domingo você estava fazendo uma live, eu vim no carro te assistindo, aí eu falei, eu estou fazendo 6.1, você, olha, Aparecida, Ai, que fazendo 6.1, você falou para mim. E demais. então teve lá, teve bolo, teve isso. Não pouco ainda comprar sorvete para comer junto com o bolo, dessas coisas, que aqui em São Paulo tem isso, né? Eu abri a minha exceção consciente, você entendeu? Então, assim, não é nada que você fala, as pessoas, mas você não se alimenta, então você não come direito, você não pode comer mais nada. Eu falo, gente, eu posso comer tudo que eu quiser, contanto que eu saiba comer, sabe? De quantidade. E desde se eu realmente quero comer, se é uma. Não por fome emocional. Jéssica, não sei se dá tempo de eu falar. Eu Pode falar. pus muito no seu. No que a gente faz aí, né? Responde os questionários. Eu tive uma questão de um bolo que eu comi, um bolo de limão recheado. Jéssica, olha, eu tenho até vergonha de dizer, mas Antes, eu na situação comi. anterior. Há um ano atrás, nunca mais comi esse bolo. Mas na época, eu acho que eu comi quase 1 quilo do bolo. Nossa, que vergonha. Juro, porque eu comprei ele, vendi em pedaço, muito bom, sabe? E eu tava com tanta vontade de comer o bolo, e eu fui comendo. Eu falei, então aquele bolo, para mim, era o meu, assim, meu ponto de mostrar: olha, você chegou no seu limite. Você chegou no seu limite. Você não conseguir, sabe, vencer esse bolo. Então você chegou no seu limite. Você chegou no fundo do poço, mulher. Faça alguma coisa por você. E foi onde você apareceu na minha vida. Eu me dei esse presente e eu me sinto assim Nova, maravilhada, nova, uma nova vida. Que delícia. E renovada, renovada, renovada. hoje, linda, você entende? Claro, você está um ano, né, nessa sua mudança, que coisa mais linda. Você consegue Toma entender? aguinha. Vamos, Você né? já Você tem que tomou? lembrar. Você tem que Por lembrar. favor. Brinde, maravilhosa. Minha linda, um ano com seu chip de magro. Agora você consegue entender por que que eu falo que é definitivo? Porque as pessoas, elas ficam com medo, né? Como assim que é Chega. definitivo? Eu emagreci e voltei a engordar tantas vezes. Por que que é Sim. definitivo? Por quê? Porque você muda totalmente a sua mente, né? O modo como você. Se não mudar a mente, não tem jeito, Jéssica.
Eu, olha, meninas, me ouço, que eu tenho idade aí para muitas de ser mãe, ou às vezes até avó de vocês. E eu digo para vocês, eu já tentei de tudo, tô falando com vocês. Eu já tentei de tudo. Então, assim, não tente mais nada, não. Tente esse programa só. Esse é definitivo. Porque o que, que aconteceu? É, eu já fiz... Jéssica, eu tomei tanto remédios. Você sabe que muda o humor, né? Aqueles remédios, que eu não vou falar o nome, mas muda o humor seu, né? Te deixa... Então, eu tomei muito daquilo lá. Não façam isso, não, meninas. Se deem esse presente agora. Se deem, sabe? Porque vale tudo aqui a pena. Você entra no programa imaginando que é uma coisa e de repente você encontra. É muito amplo, é muito grande, sabe? Tudo isso. Não dá nem pra gente explicar o que tem lá dentro. Só você entrando, pra você entender. Só vivendo. É verdade. E você tem que mudar a sua mente. Se você não mudar a sua mente, você vai emagrecer, mas você vai voltar a engordar. Infelizmente. Infelizmente. Até pessoas que fazem, infelizmente, fazem. Não sei se eu posso falar, bariátrica, elas podem engordar, porque elas não, eu tenho conhecidos, eu não vou citar aqui, mas eu tenho conhecidos, que ela volta a engordar, porque ela não mudou a mente. Ela não consegue ter um controle. E é assim, ó, é um dia por vez você consegue. Em 2 meses. 2 meses você sai de lá, pronto. Uma nova mulher. Pronto. É só seguir. É só seguir. E aí acontece isso, né? Tinha botado 15 quilos como meta, já emagreceu 22 e falou, com o quê? Com 61 anos, eu quero melhorar. Claro, eu quero continuar. Agora, porque também tem isso, né, Jéssica? Sempre é dito lá no programa, o corpo vai nos dizer, né? O que precisa ser eliminado. E eu tinha muita coisa para ser eliminada. Eu tinha. Certo? Talvez isso que eu tenha colocado como meta ainda vai além, porque era demais. Eu tinha, né? Armazenar, né? Que você fala, eu tinha lá um estoque muito grande. Então, muitos assim, anos, né? De muitos anos. 6,1 é uma dádiva. Então, Uau, assim, é muitos anos comendo errado, fazendo tudo errado, não fazendo exercícios, não fazendo nada, sabe? Uma atividade, né? Para você. Então, assim, meninas, venham. Venham. Se Ó, deem esse presente, 61 por favor. anos com um corpício de 45, meu bem. Meu bem, Olha aí. Dá para ver aí? Dá. Não sei se estão E vendo. com disposição de 35. Maravilhosa. Linda, linda, linda. A felicidade chega aqui, você amanhece feliz, disposta, sabe, para a vida. E é isso, a vida passa rápido demais. Você não pode perder. E a crise de ansiedade, que foi até para o hospital um pouco antes de entrar no programa, o que que aconteceu? Não. Nem sei onde é que tá. Você tem, todos nós, no dia a dia, nós temos as nossas situações, né? Mas hoje você consegue trabalhar mais isso. Eu tenho situações que às vezes me causam um pouco de, assim, de ai, como é que eu faço, como é que eu vou resolver isso tal, mas é algo que você aprende. Por isso que eu falo que é uma faculdade, que você aprende literalmente a lidar com esse sentimento melhor, você entendeu? E você vai, não como antes, tá, deu, ai meu Deus, o que que eu faço? Se você não tinha nada para fazer, você nem sabia como fazer. Você ia, pegava lá uma comida, um negócio e vai para frente da televisão e pá, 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 pá. Você entendeu? E o problema continuava. Aliás, era aquele problema com mais um, né? De você engordar. Então, Exato. você tinha o problema com mais um agravante do engorda, né? Meu Então, Deus, agora acabou. Ai, minha linda, então ó, pode falar. a questão da cistite, né? Que chama quem tem problema urinário. Até assistindo a sua live outro dia, eu coloquei que isso tudo era tudo inflamado, né? Tudo muito inflamado. Então, esse problema acabou. Nunca mais, Jéssica, nunca mais eu tive esse problema. Só aí já valeu tudo do programa, sabe? Que Essa questão lindo. porque assim, o emagrecimento ele vem. Se você tratar e cuidar da sua mente, o emagrecimento é um bônus. É como mágica que acontece, né? Eu falava com o pessoal assim, falava, gente,
Assim, é mágico, né? Porque você não está fazendo nada, eu não estou tomando nada, sabe? Estou comendo bem, adoro comida que eu como, que você não come. A pessoa fala, mas então você só come comida chata? Gente, nós comemos o que Deus deixou, que Ele planta, tudo que planta. Antigamente era assim, né? Nada industrializado. Então, olha, Jéssica, você é uma bênção, sabe? Ai, meu Quando as Deus, que pessoas falam isso. alegria! Eu amei falar com você. Que delícia, que energia maravilhosa. Tenho certeza que as amoras, nossa, foram muito inspiradas pela sua vida, pela sua história. E qual o Menina. recadinho final você gostaria de deixar para as amoras, por favor? É esse, meninas, não pense muito. Se você tem condição de fazer agora, se não tem, vai atrás, porque vale a pena fazer igual a amora anterior, né? Que teve uma situação, porque às vezes você pensa que você vai resolver uma questão lá na, né? Foi o caso dela, e ela mesma disse que não teria resolvido. Então, assim, porque se você estando bem, você tem mais condições de ir buscar o que você quer fazer. Então, se deem esse presente, entendeu? Venham, venham. Se vocês não confiam, em você, acha que você não vai conseguir, você consegue. Agora, confia nessa moça linda aqui. Confia nela, sabe? Para mim, é a princesa Branca de Neve, que eu gosto. Confie nela. Confie no programa. Meninas, eu estou falando assim de coração. Venham, venham, venham com medo, porque a consequência de tudo esse exterior, ele vem de dentro para fora. Tá? Então, você mudando o seu modo de pensar em relação à comida, em relação a várias situações, por isso que eu falo que é uma faculdade, você melhora todo o seu exterior. Então, venham, Exatamente. venham. Você está com medo? Venham. Depois vocês me falam. Ai, maravilhosa. Eu amei. Muito, muito, muito obrigada. Parabéns. E, ó, quando chegar na melhor versão, vou escrever uma carta cheia de amor para você e mandar o seu troféu. Vai ser lindo Eu te amo. Obrigada, demais. Jéssica. Obrigada por tudo. Gratidão eterna a você, viu, meu amor? Eu que Gratidão. agradeço. Eu já deixei aqui um monte de lencinho, coisa, porque é complicado. Eu sou muito Ai, emotiva, entendeu? Eu linda. significo demais as emoções. Eu amo você. Que bom, eu também amo muito vocês. Vocês, para mim, assim, são como as minhas filhas, né? Olha só, né? Que inversão, mas é o que eu sinto mesmo. É um amor, assim. Você tem, né, uma família aqui que te segue e não te larga nunca. Ai, que Eu não te largo bom, que bom. Que bom, isso aí. Depois quero saber quando fizer os 71 anos, os 81 anos, vai estar aqui e vai me contar. Combinado? nunca. Vou aparecer aqui de vez em quando. Vai sim. Um beijo. Fica com Deus. Todos Muito os obrigada. dias na live, né? Isso Mas de vez em aí. quando para mostrar como é que eu ainda estou. Combinado. Beijo, minha linda. Obrigada, tá? Beijo, obrigada, Tchau. tchau. Meu Deus do céu. Que coisa mais linda. Deixa eu colocar os comentários aqui. Enquanto eu coloco os comentários, ah, meu Deus, pera. Eu tenho dois recados importantes para vocês. Fiquem aqui comigo, tá? Para eu falar. Dois recados importantes, depois só quero comentar algumas coisinhas também. Primeiro recado importante para as amorinhas que estavam pedindo tanto as gravidinhas de plantão e as amoras que amamentam, que estavam pedindo tanto a live para saber se é possível emagrecer na gestação, na amamentação. A gente vai fazer uma live extra essa semana. Então, essa semana já vai ter cinco lives, amores. Então, sexta-feira, 7h30 da manhã, que sexta-feira a gente não tem live. Então, essa sexta, 7h30 da manhã, vai ter live específica de como emagrecer na gestação e na amamentação. Tá bom? Então, já anotem aí, convidem as amigas de vocês que vocês sabem que estão grávidas, ou estão querendo engravidar, ou estão amamentando. Convidem, e mesmo quem não tiver, que quer vir aqui para estar comigo e me encher de amor, esteja sexta-feira, 7h30 da manhã também. Tá bom? Combinado? Segundo recado importantíssimo é, ó, que lindas, amei. Ai, isso é demais, né? Segundo recado é que, minhas lindas, essas mulheres de verdade, que quem tem dúvida, eu vou deixar o Instagram delas marcado na postagem, tá? Porque eu sei que tem muita mentira na internet. Eu sei disso. Mas por isso que aqui toda semana a gente vem. Olha só, tudo isso é real. Amo, vivo isso hoje. Turma 7. Olha só. E a gente vai abrir a turma 12, meus amores. Ai, que
Que coisa linda, né? Que jornada maravilhosa, turma 12, dia 26 de setembro, tá? Mas independente da turma, prestem atenção. Independente se quer entrar ou não na turma, todas elas começaram aqui, ó, nesse desafio, Semana do Emagrecimento Definitivo, um desafio gratuito, minhas amores. Então, assim, esse desafio vai começar numa semana de esquenta, 12 de setembro. E o desafio propriamente dito é no dia 19 de setembro. Já no dia 19, vocês vão fazer esse teste que elas fizeram. O teste do chip, para saber se tem um chip de gordo ou um chip de magro na mente. E aqui, ó, é surreal a transformação que acontece nessas 2 semanas, tá bom? Então isso é para todas, vai ser o último desafio do ano, tá, minhas lindas? Não percam! Olha só, Eliane! Hoje faz 1 ano que começou a minha transformação. Hoje, Eli! Ai, hoje, olha que delícia poder ver assim vocês contando as histórias de vocês aqui nos comentários também, né? Eliana, maravilhosa, faz 1 ano da sua transformação, emagreceu 30 quilos, começou aqui também, olha só, tá bom? Para se inscrever no desafio, é só colocar nome e e-mail, aonde, Gé? No link de inscrição. Quem tá no Facebook tá na descrição do vídeo, no YouTube também aqui embaixo na descrição do vídeo e no Instagram. É na bio do Instagram. Deixa eu ver se eu consigo abrir aqui. Às vezes não estava abrindo nesse. Pera aí, minhas amoras. Minhas amoras, esperem. Segura aí. Segura aí, deixa eu mostrar para vocês. Ô, Jesus. Pera. Tá lento aqui, mas eu quero mostrar. Kel, sua maravilhosa! Menos 14 quilos, turma 10. Ó, aqui, ó. Entrei no Instagram, aqui no outro celular. Tô ao vivo aqui, ó. Só pra mostrar pra vocês. Aqui tem uma linha azul escrito, ó. Desafio de emagrecimento gratuito. Aqui, ó. Aqui, ó. É só apertar aqui. E no Facebook, quem tá no Facebook e no YouTube é mais fácil porque fica na descrição, né? E aí. Tá. Ó, daí abre uma página assim, que já vai aparecer um vídeo aqui. Aí aqui você assiste esse vídeo, um vídeo de 2 minutinhos, e é só colocar e-mail e nome. Presta bastante atenção nesse e-mail, tá? Digita com muita atenção, minha amora, porque é para esse e-mail que eu mando o calendário, beleza? Daí é só ir lá no seu e-mail, imprimir o seu calendário, deixar ali, ó, na sua geladeira já para aguardar. E aí, minha amora, você vai aprender o passo a passo desse método que instala o chip de Magre, que emagrece a mente. Você já começa uma transformação no desafio. Não esquenta já. Na verdade, vamos começar hoje, tá bom, minhas amores? Meu Deus, Patrícia Rosante, menos 52 quilos. Gratidão, Jé. Patrícia Rosante, 52 quilos eliminados. Olha isso, minhas lindas. Ó, eu amei a entrevista dessa Mora. Incrível, incrível. Minhas lindas, quem começou a me seguir agora? É, fica aqui, tá bom? Ó, turma 9, menos 20 quilos. Maria, maravilhosa. Fica por aqui, que a sua transformação não vai começar só no desafio, tá bom? É, fica aqui que a gente faz live de segunda, quinta, às 7:30 da manhã. Nessa semana vai ter live na sexta também para as gravidinhas, para quem amamenta, para falar sobre emagrecimento na gestação, na amamentação, até antes de querer engravidar. Então, sexta-feira vai ser uma live extra. Mas fiquem aqui que vocês vão ver que vocês vão aprender aqui sobre o emagrecimento da mente. Então, claro, no desafio é mais profundo, é mais intenso, é mais ainda. Mas não espere para o desafio, tá bom? Começa desde já. Combinado, minhas lindas? Ó, eu comecei, sou nova aqui. Que bom, seja bem-vinda. Amanhã, 7:30 da manhã, estaremos aqui. As lives ficam gravadas, ficam salvas. Mas já bota na sua agenda tudo ali do desafio, já coloca, já prepara, né, aquela semana para que você se entregue e se transforme, tá bom? Então é isso, minhas lindas. E agora, o que eu vou querer de vocês? É, a live vai ficar salva. Aí eu preciso que vocês vão lá nos comentários. E eu gosto muito de ver o que você se identificou na live de hoje. Eu gosto dessa troca, tá? Então deixa nos comentários, o que você. Meu Deus do céu, Vera Lúcia! Você escreveu certo, minha amor? 69 quilos eliminados? 69? Me fala se você escreveu certo, Vera Lúcia! 69 quilos eliminados. Olha só. Eu chocado, né? Porque é muito peso, né? Ai, Jesus amado. Eu quero até esperar ela aqui, minhas lindas.
Deixa nos comentários, então, o que você se identificou com essas amoras, com essas duas histórias lindas, tá? Eu amo muito ver lá nos comentários da gravação da live, tá bom? E amanhã estaremos aqui de novo. Um beijo. Até 7h30 da manhã, quinta-feira. Espero todas vocês. Uau, tô falando. Pois é. Bela Lúcia, coloca aqui nos comentários do Facebook. Que eu quero saber se tá certa essa informação aí. Deus lindas, um beijo. Fiquem com Deus.